Olá pessoal, tudo bom? Nesse vídeo, então, nós vamos construir modelos preditivos utilizando o algoritmo KNN, o K-Nearest Neighbor. Se você ainda não assistiu a parte teórica, volte um vídeo e assista o conteúdo para você entender melhor como essa técnica funciona, bom? Bom, a gente vai construir dois modelos, um modelo de classificação e um modelo de regressão. Diferentemente da regressão logística, que é um modelo de classificação, já que a variável resposta ela é categórica, aqui o KNN ele pode ser utilizado para os dois tipos de aprendizado supervisionado, tanto para modelos de classificação quanto para modelos de regressão. Então, para começar, a gente vai iniciar com o modelo de classificação. E aí, como a ideia é, ao final, né, de todas as técnicas que a gente verá aqui no curso, né, fazer uma comparação do desempenho dos modelos, certo? Né? Sendo cada modelo desenvolvido por uma técnica diferente, eu vou utilizar os mesmos dados que eu utilizei no modelo de classificação com a regressão logística. Para isso, eu salvei aqueles conjuntos de treinamento e de teste que a gente fez alguns pré-processamentos e importei aqui para a gente utilizar na nossa análise de KNN. Esses dados vão ficar disponíveis no link que eu vou disponibilizar na descrição do vídeo, tá bom? Então vamos começar. Primeiramente, eu vou definir o meu diretório, né? Vocês já devem saber definir o diretório de vocês, que é aquela pasta utilizada para a gente salvar os nossos arquivos, né? Então é lá que o R vai buscar banco de dados, é lá que o R vai salvar, né, os seus gráficos, vai exportar o seu conteúdo aqui da nossa análise, ok? Então aqui eu vou salvar, né, nessa minha pasta voltada para a disciplina Análise Inteligente de Dados, ok? Não se esqueçam que quando você copia o caminho pelo computador, normalmente ele vem com apenas uma barra neste sentido. Então, a gente precisa acrescentar mais uma barra nesse sentido ou trocar todas as barras por este sentido aqui, ó, ok? Então, o R entende ou com barra ou com duas contrabarras. Então, eu vou rodar aqui, definir meu diretório. Agora, então, eu vou ler aqueles meus dois bancos de dados que a gente já utilizou, a gente já fez um tratamento. Então, serão os mesmos bancos de dados do exemplo com a regressão logística, tá bom? Então, eu vou ter o mesmo conjunto de treinamento e o mesmo conjunto de teste. Ok? Então, se vocês ainda não conhecem, a função read.cs é uma função utilizada para leitura de arquivos neste formato. Então, aqui apenas especifiquei o nome do arquivo, certo? Já que eu havia definido o meu diretório, então ele já entende que este arquivo ele vai ser buscado neste diretório que a gente definiu previamente. E o argumento header equal true é para indicar que o banco de dados possui um cabeçalho, ou seja, a primeira linha do meu banco de dados traz o nome das variáveis. Então, se a gente clicar aqui, né, por exemplo, para o conjunto de treinamento, a gente vê na primeira linha o nome das nossas variáveis. E a partir então, né, da primeira linha propriamente dita, a gente tem as nossas observações. Se vocês perceberem, né, a gente tem aqui a primeira coluna que ele atribuiu como x, sendo apenas o número das linhas, certo? Então isso não tem interesse para a nossa modelagem, isso não é uma variável para o nosso trabalho, certo? Então eu vou excluir esta primeira coluna. Ela aparece tanto no banco de treinamento quanto no banco de teste, ok? Então eu vou fazer a exclusão desta coluna. Para isso, a gente vai utilizar esse comando null, né? Então eu estou atribuindo para aquela coluna X null, ou seja, ela será removida do meu banco, ok? Então se eu clicar aqui novamente para verificar, essa coluna ela sumiu. Então só para relembrar, né, o que que a gente fez lá no conjunto. Lá no exemplo, perdão, lá no exemplo da regressão logística, a gente tinha o banco de dados Titanic e a ideia era predizer se aquele paciente ele iria sobreviver ou não ao desastre.
Certo? E para isso, então, a gente tinha a nossa variável resposta, dada aqui por survived, indicando 0, não sobreviveu, e 1, sobreviveu. P-class, a classe do passageiro, né? Então, se ele estava na primeira, segunda ou terceira classe. Sexo, né? Sendo o sexo do passageiro, feminino ou masculino. A idade, certo? E aqui a gente tinha aquelas duas variáveis indicando, né, a presença de filhos, esposa, irmãos, enfim, né, familiares, a tarifa que foi paga e o porto de embarque, né, pelo passageiro. Então aqui a gente tem até mais, a gente tem aqui a descrição para vocês, que a gente também já tinha citado lá na regressão logística. Então, é importante que a gente verifique como que estão codificadas as nossas variáveis, né? Então, eu vou acrescentar aqui, que não tinha ainda no script, verificar a codificação das variáveis. O que que seria essa codificação? É verificar se quem é numérica de fato está como numérica e quem é categórica se de fato está como categórica. Normalmente, quando a variável já vem, né, com palavras, com letras, o R já entende como uma variável categórica, mas quando algo categórico vem codificado como numérico, como é o caso da variável survived e da variável pclass, provavelmente a gente vai ter que modificar para fator, ok? Então vamos avaliar utilizando o comando str, né, que traz para a gente a estrutura. Eu vou buscar então essa estrutura tanto do banco treinamento quanto do banco teste. Então, de fato, a gente consegue perceber aqui, né, que survived e pclass estão codificadas como inteiro, certo? Apesar de serem variáveis categóricas. E no caso da variável sexo e embarked, né? Sex and embarked, nós temos a codificação como caracteres, apesar de serem variáveis categóricas. Então, só para a gente ter certeza, né, que a gente está fornecendo as codificações corretas, vamos transformar então todas essas variáveis que precisam se tornar variáveis qualitativas, variáveis categóricas. Então, é só para verificar, obviamente, no conjunto de teste, a gente vai ter as mesmas codificações. Então, eu vou escrever aqui, só para ficar bem arrumadinho, transformando, né? Transformando as variáveis, transformando as variáveis que precisam estar como categóricas, tá? Então a gente tem no caso o desfecho, né, que a gente precisa que esse desfecho seja compreendido como um desfecho categórico, sendo 0 não sobreviveu e 1 sobreviveu. Então eu vou utilizar a função s.factor, né? Então train survived, ou seja, a variável survived do banco train vai se tornar agora uma variável codificada como fator, então é uma variável categórica. Ok, então ó, eu fiz isso para survived, vou copiar para ganhar tempo, tá? Mas vocês podem também escrever aí. Vou mudar aqui, ó, para pclass, certo? Que é outra variável que a gente precisa transformar, ok? Então, pclass. Existem formas mais rápidas para a gente transformar, mas aqui eu quero deixar bem passo a passo para quem está começando a trabalhar com R, ok? Vamos também transformar sexo, né? Embarked, apesar de serem variáveis já codificadas como categóricas, então o nosso algoritmo, perdão, estão codificadas como caractere, mas o nosso algoritmo já vai entender como categórico, eu vou transformar para garantir, né, que está tudo codificado corretamente, tá?
apesar, né, novamente repetindo aqui, do algoritmo já entender que um caractere vai ter que ser uma variável categórica. Certo, gente? Então, espero que vocês estejam entendendo, acompanhando aqui. E já estou finalizando. Então, é bacana do RStudio, porque conforme a gente vai, né, escrevendo, ele já sugere a palavra e a gente acaba ganhando tempo. Então, eu vou rodar aqui de novo o STR, só para a gente verificar se houve uma mudança. Então, ó, agora a gente já tem, né, que a variável survived, ela é um fator com dois níveis, né, 0 e 1. Class é um fator com três níveis, 1, 2 e 3. Sexo é um fator com dois níveis, feminino e masculino. E embarked é um fator com três níveis, C, Q e S, né? Sendo C, Cherbourg, Queenstown e Southampton a letra S. Ok, então, para o conjunto de treino tá certinho e para o conjunto de teste também. Tá? A única diferença é que a variável survival está aqui no final, bom? Mas são as mesmas variáveis. Então, agora que a gente tem o nosso banco preparado, os nossos bancos preparados, a gente vai para a etapa, então, né, de modelagem e de ajuste dos parâmetros. Vocês viram lá na nossa teoria, né, na nossa aula teórica, que o principal parâmetro para o modelo KNN é o valor de K, né? Este valor de K nada mais é do que o número de vizinhos, tá certo, gente? Então, o número de vizinhos é o que a gente vai tentar ajustar aqui para encontrar qual número melhor, né? É o melhor para esse tipo de problema que eu tenho, tá? Então, para isso, eu vou carregar aqui alguns pacotes que a gente vai utilizar. Então, se você ainda não tem esses pacotes, por favor, instale-os ou utilizando aqui packages install. E aí vocês escrevem o nome do pacote ou a outra forma para instalar o pacote, que eu vou deixar aqui comentado, é install. Packages. Entre aspas, o nome do pacote. Vou utilizar aqui o carré como exemplo, ok? Bom, então para isso nós vamos utilizar esse pacote, o carré, né? Na verdade é um pacote que eu não sei qual é a pronúncia correta, se é carrot, se é carré, enfim, né? Ele vai ser muito utilizado para os nossos problemas de machine learning, tá? Porque ele é um pacote bem completo e bem interessante, então ele já facilita diversas etapas da nossa construção desses modelos preditivos. Tá? Então, se vocês lembram lá da nossa aula teórica, né, de avaliação de modelos preditivos, que a gente falou da etapa de ajuste de parâmetros, uma das estratégias é a utilização de uma validação cruzada. E aqui nós vamos utilizar a validação cruzada tenfold. Então, eu vou dividir o meu conjunto de treinamento, lembrando que o conjunto de teste ele vai ser utilizado apenas, né? Perdão, ele vai ser utilizado apenas durante a etapa de avaliação do nosso modelo construído, certo? Então, aqui a gente vai utilizar, né, o nosso conjunto de treinamento, tá? Para identificar o melhor valor de K. Para isso, a gente vai utilizar a validação cruzada tenfold. Aqui vocês poderiam utilizar outra estratégia, poderia ser uma validação cruzada fivefold, né, 5 vezes, ou uma validação cruzada repetida. Então, tem pessoas que utilizam a validação cruzada tenfold, né, 10 vezes, e ainda repete 3 vezes essa validação. Então, passa a ter 30, vamos dizer assim, 30 medidas, ok? Mas aqui eu vou utilizar essa validação cruzada mais básica que a gente conhece. Então, para isso, primeiro eu vou definir a semente. Qual a importância de definir a semente? Para que o nosso trabalho ele seja reproduzível, né? Então, quando vocês forem utilizar os mesmos dados e o mesmo código que eu estou fornecendo para vocês, o ideal é que a gente tenha o quê? Os mesmos resultados,
certo? Para que a gente possa reproduzir essa nossa análise. Então, a semente vai fazer com que os números aleatórios, então essas partições que são criadas, tudo isso seja o mesmo, né? Esse comportamento seja o mesmo em qualquer computador. Tá bom? Então, eu estou definindo aqui um valor, 1, 2, 3, mas eu poderia definir aqui a semente 3, a semente 5, a semente 9, enfim, qualquer valor, a semente 1000, tá? Então, isso é só uma questão de definição mesmo. E vou definir aqui, então, o nosso controle, né? Então, aqui no controle, eu vou utilizar uma validação cruzada com divisão em 10 partes. E aí, eu vou utilizar, então, a função train, que é a função desse pacote carré. E o que que eu preciso, né, colocar como argumentos nessa função? Então, primeiro eu preciso escrever a fórmula do nosso modelo. Então, como eu vou utilizar todas aquelas variáveis explicativas, eu vou escrever simplesmente a nossa variável resposta, survived, em função de todas as variáveis explicativas. Ok? Caso, né, vamos supor, eu não quero incluir a tarifa. Então, eu poderia simplesmente escrever ponto menos fare, ok? Ou seja, todas as variáveis menos a variável tarifa, tá? Mas no caso aqui, eu vou utilizar todas as variáveis, ok? Logo em seguida, a gente tem o argumento método, né? Então, qual o algoritmo que eu vou utilizar? Neste caso, neste exemplo, o algoritmo ANN. Vou aplicar alguma etapa de pré-processamento nos meus dados? Vou, né? Lembra lá que a gente viu, né, no caso do KNN, como a gente está trabalhando com uma distância entre as observações, a dimensão, né, das variáveis vai trazer um impacto nessas distâncias. Então, para isso, eu vou normalizar meus dados, tá? Então, eu vou normalizar de que forma? Eu vou subtrair da média, tá? E dividir pelo desvio padrão, tá bom? Então, essa é a forma que a gente está definindo aqui. Ah, mas como que eu vou saber tudo isso? Só pedir um help, então a gente pode simplesmente jogar aqui, ó, interrogação train, de onde vem? Do pacote carré, e aí a gente vê aqui, ó, todos os argumentos, né? Então, ó, pre-process, né, no caso, falando em inglês. Então, aqui, ó, se a gente clicar em pre-process, ele vai explicar melhor, né, o que que faz. Então, ó, o método, quando eu coloco aqui center, subtrai a média do preditor, né? Subtrai a média nos dados do preditor, ok? Se eu coloco também o scale, divide pelo desvio padrão. Então, todas essas informações vocês conseguem encontrar no help da função, tá bom, pessoal? Então, vocês podem fazer adaptações. Ah, eu não quero esse tipo de pré-processamento. Existem outras opções? Existem, né? Então, para cada tipo de metodologia, para cada tipo de algoritmo também, eu posso ter outros tipos de pré-processamento. Lembra que no nosso exemplo de regressão logística, a gente fez uma imputação da variável idade que tinha muitos valores ausentes? Então, eu até poderia já fazer isso direto. Olha, ele fornece para mim, ó, median input, né, que seria imputar utilizando a mediana, tá? Mas como nesse caso o nosso banco já estava tratado, a gente só fez a normalização desses nossos preditores, essas nossas variáveis explicativas. O próximo argumento é o tune length, né? Que seria quantos valores eu vou testar, tá? Em relação ao número de vizinhos. Aqui a gente colocou 20, mas se você quiser testar um maior número, lembrando que o nosso conjunto de treinamento tem 889, então no máximo que a gente poderia ter de, né, o número máximo que a gente poderia ter de vizinhos, só que não faria sentido, né? Porque aí já não seriam vizinhos, já que eu estou considerando todo mundo, né? Não estou olhando simplesmente os mais próximos. Então aqui a gente vai testar 20 valores. Qual é o controle, que é aquele que a gente já
definiu aqui em cima, e qual a medida que a gente vai utilizar para determinar esse melhor valor. Então, aqui eu utilizei a acurácia, mas vocês poderiam também utilizar, por exemplo, o valor kappa, né, aquele coeficiente de concordância, para modelos de classificação, e a gente vai ver lá no modelo de regressão que a gente vai ter outras duas medidas de opção. Aqui eu estou colocando a acurácia, né, por ser uma medida genérica, mas se a gente tiver um problema de duas classes, que é o nosso exemplo, a gente poderia também colocar a curva Rock, né? Ou melhor, a área sob a curva Rock como uma medida de desempenho, tá bom? Então, aqui eu tô deixando de forma genérica porque alguns alunos, né, possivelmente vão trabalhar com problemas com três ou mais classes, ok? Então, definido o meu treinamento, ele vai então fazer essa busca. Então, né? Aqui agora a gente já tem os nossos resultados, então eu vou chamar aqui esse objeto que eu salvei como KNN Fit. Então, olha só, ele testou. Deixa eu levantar aqui para vocês verem do início ao fim, tá? Ele testou, né? Ó. K-nearest neighbors, 889 amostras, 7 preditores. E a nossa variável resposta com duas classes 0 e 1. Teve a etapa de pré-processamento, uma reamostragem, né, validação cruzada com 10 partições. E aqui ele vai mostrando para a gente, né, quais valores de K eles testaram. Então, se vocês perceberem, ele só pegou valores ímpares, né? Por que que a gente usa valores ímpares? Porque como é um problema de duas classes, um valor ímpar sempre vai dar, né? A gente não vai ter a questão do empate, tá bom? E aí ele faz isso, né? Ou seja, ele usa as mesmas 10 partições para testar cada valor de K. E ao final ele fala o seguinte: qual valor de K forneceu para mim a melhor acurácia? Então, ele mostra que o melhor valor de K foi o valor 7, que também, né, é o melhor valor de capa, tá bom? Então, ele achou uma acurácia de 0,815. Ok, gente? Então, como eu falei para vocês, e agora a gente vai fazer o quê? Vai gerar o nosso modelo com todo o nosso conjunto de treinamento, utilizando os 7 vizinhos. Para isso, né? Ele já fornece para a gente o chamado final model, tá? Então, o final model, quando a gente clica aqui, ele já define, olha, é o modelo seven nearest, né? Com 7 vizinhos. E antes da gente passar para a etapa de predição, a gente também pode plotar aqueles valores, né? Talvez seja interessante numa apresentação a gente apresentar por meio de um gráfico. Então, a gente mostra que aqui o pico, né, do desempenho da acurácia foi em K igual a 7. Bom, pessoal? Então, agora que a gente já fez o ajuste do nosso modelo, a gente vai para a etapa de predição, né? Que é a etapa em que a gente vai avaliar como que esse nosso modelo está desempenhando caso a gente estivesse aplicando ele na prática. Então, a ideia do conjunto de teste é justamente essa: ser um conjunto totalmente independente, ou seja, como se fossem dados para retratar a realidade. Só que a vantagem é que a gente tem a resposta, então a gente consegue avaliar o desempenho real do nosso modelo. Então, vamos rodar a predição utilizando a função predict, que é uma função que a gente vai utilizar, né, em todos os nossos modelos. E aí aqui, né, quando a gente rodou, a gente forneceu então o nosso modelo, que está aqui no KNN Fit, o nosso conjunto de teste e o tipo de desfecho que a gente deseja observar, que é a probabilidade. Então, se a gente chamar aqui o pred-KNN, ele vai fornecer para a gente duas colunas, tá? Então, vamos entender o que que são essas duas colunas. Para cada coluna, ele vai fornecer uma probabilidade de ser a classe 0 ou a classe 1. Então, no primeiro caso, a gente vê o quê? Para a classe 0, a probabilidade é de 0,86. Consequentemente, para a classe 1, a gente tem o complementar, né? A gente vai ter em torno aí de 0,13, tá? Então, gente,
Se a gente pensar que a maior probabilidade é para a classe zero, a gente poderia então atribuir a esse primeiro indivíduo do nosso conjunto de teste o desfecho zero, que é o desfecho de morte, né? De não sobreviver. Então, para isso, a gente pode utilizar um ponto de corte bem genérico, que é o ponto de corte de 0,5. Se a pessoa recebeu um valor maior que 0,5, ela vai pertencer àquela classe, se não, à outra classe. Então, se a gente utilizar a segunda coluna, tá? A gente precisa utilizar uma das duas colunas, já que são valores complementares. Então, se a gente utilizar a primeira coluna, significa que se a pessoa apresentou, né, um valor acima de 0,5, ela vai ser classificada como 1, que é o valor da segunda coluna. Se não, ela vai ser classificada como 0. É isso que a gente está fazendo aqui com a nossa função if-else. E logo em seguida, a gente está transformando para fator, tá bom? Se eu estivesse utilizando a primeira coluna, aí eu deveria falar que caso o valor seja maior que 0,5, ela vai receber, né, a classe 0, caso contrário, a classe 1, tá certo? Então, fazendo isso e olhando o nosso result KNN, a gente tem agora as classes definidas a partir do ponto de corte de 0,5, tá certo? Então agora a gente tem os valores que foram preditos pelo nosso modelo KNN. Para a gente então saber como está o desempenho do nosso modelo, a gente vai utilizar a função Confusion Matrix, que a gente já viu lá também na regressão logística, né? Essa função, ela é bacana porque ela já traz várias medidas de desempenho. Então, eu estou fornecendo para ela o resultado, certo? Do meu modelo KNN, que eu acabei de gerar aqui as classes, e as classes reais, né? Que é a minha variável survived do conjunto de teste. E estou falando, ó, a classe positiva aqui é a classe 1, que é sobreviver, tá? Que a gente está olhando aqui de forma com desfecho de sobrevivência, tá bom? Então, rodando aqui a nossa Confusion Matrix, vou aumentar aqui para a gente ver melhor. Olha que bacana, ela traz para a gente a matriz de confusão. Então, o que que eu já percebo aqui? Que, né, na nossa referência, 39 pessoas, o modelo falou que sobrevive, porém, essas 39 pessoas, elas morreram. Enquanto que 14, né, o modelo falou que essas pessoas não sobrevivem, porém elas sobreviveram, tá? Então, o desempenho, né, a acurácia foi de 0,87, com intervalo de confiança de 0,83 a 0,90, certo? Aí a gente tem aqui outras informações interessantes, como kappa de 0,72, quase 73, né? E aquelas nossas medidas famosas de sensibilidade, especificidade, valor preditivo positivo, valor preditivo negativo, prevalência, taxa de detecção, prevalência de detecção e acurácia balanceada. Então, se a gente observar, o modelo ele apresentou bons desempenhos, né? Opa, que deu um errinho. A sensibilidade foi de 90% e a especificidade de quase 86%. Então, o modelo que apresentou, né, medidas de sensibilidade e especificidade bem próximas. Com relação aos valores preditivos, a gente percebe que o valor preditivo negativo foi de 94%, né? Então, dado que o modelo tenha falado, né, que aquela pessoa, ela, né, o negativo é o quê? É não sobreviver, ou seja, ela morreu. A probabilidade dela de fato ter morrido é de 94%, né? Então, é um modelo bom para predizer aqui, né, os casos de óbito, tá bom? O que é mais interessante a gente tem aqui, né? A acurácia balanceada, ela é interessante porque ela leva em consideração a sensibilidade e a especificidade, tá bom? Então, essas seriam as medidas do nosso modelinho. O que que a gente poderia fazer também
né, que a gente viu lá na aula teórica, a gente poderia plotar a nossa curva Rock e calcular a nossa área sobre a curva. Né? Então, para isso, eu vou utilizar a função Rock do pacote PROC e vou fornecer o conjunto de teste e a probabilidade. Aqui a gente precisa da probabilidade, porque vocês lembram que a curva Rock ela é construída a partir dos valores de sensibilidade e 1 menos especificidade, conforme eu vou variando, né, os pontos de corte, tá bom? Então, eu preciso fornecer a probabilidade, tá? Aí eu tô fornecendo aquela segunda coluna. Então, a gente vê aqui, opa, rodei ele de novo, é aqui, né? Chamando aqui a nossa A ao C, a nossa área sobre a curva Rock foi de 0,95, né? Excelente nosso desempenho. Né? Então, o KNN ele já apresenta um bom desempenho, sim, tá, gente? Bom, e aí, fazendo a nossa curva, o que que a gente observa aqui como, né, como resultado? Ele traz, né, o gráfico traz a nossa curva Rock. Percebam que aqui ele só escreveu especificidade, mas ele está colocando de 1 a 0. Então, 1 menos especificidade começaria em 0 até 1. E ele define também, quando a gente coloca print.threshold equal true, ele descobre o melhor ponto de corte. O que seria esse melhor ponto de corte? Qual é aquele ponto de corte em que eu tenho a maior soma de sensibilidade com especificidade, tá? Então, para isso, a gente poderia gerar o quê? Novas medidas de desempenho a partir do ponto de corte de 0,536. Percebam, né, que foi um ponto bem próximo daquele ponto tradicional de 0,5, tá? Então, eu vou substituir aqui, ó, por 536, ok? E aí, vou rodar aqui. Então, agora eu vou ter aquelas novas classificações para o meu conjunto, tá, de teste. E aí, gerando a nossa matriz de confusão, a gente vai ter simplesmente as medidas de sensibilidade e especificidade que já foram informadas. Então, observem, cuidado, porque é muito comum a gente falar, ah, sensibilidade e especificidade. Mas aqui o que é apresentado primeiro é a especificidade e depois a sensibilidade. Certo? Então, a gente tem a nossa acurácia, enfim, não modificou muito, né? Quanto que a gente tinha antes? Aqui a gente tem 0,90 e 86. Antes a gente tinha, os mesmos valores, né? Então, nesse caso, essa pequena modificação não interferiu, tá, gente? Então, a gente poderia ter utilizado até o 0,5 mesmo. Mas a bacana dessa função é que ele já traz, né, esse valor, tá bom? Pode ser que em outros modelos, tá, essa pequena flutuação no ponto de corte já traga mudanças nos desfechos, ok? Bom, então a gente finaliza essa primeira parte, que seria com o modelo de classificação, ok? Qualquer coisa vocês deixem nos comentários, me enviem e-mail, enfim, para tirar alguma dúvida. A gente, claro, está utilizando um exemplo bem básico, provavelmente no trabalho de vocês, né, naquilo que vocês estiverem aplicando o KNN, pode ser que não seja um exemplo tão bonitinho como esse, né, que é um exemplo do Titanic, mas esse seria o raciocínio básico para a gente desenvolver o um modelo de classificação com o KNN. Agora, então, eu vou utilizar aqui o remove para remover tudo isso que já foi feito, né, para apagar aqui o meu ambiente, porque agora a gente vai utilizar o KNN para o modelo de regressão. Então, para isso, eu vou utilizar esse banco de dados Boston, tá? Então, ó, a gente pode pedir um help do banco, e aí ele vai trazer para a gente todas essas variáveis, mas basicamente o banco, né, os valores das casas, né, no subúrbio de Boston, e aí ele tem, né, para isso, algumas informações daquele ambiente, né? Qual é a taxa de criminalidade? Qual é a concentração de óxido de nitrogênio? Deixa eu corrigir aqui, por milhões.
Número médio de quartos por habitação, índice de acessibilidade às rodovias radiais, enfim, tem várias variáveis que vocês podem ver aqui melhor a descrição dessas variáveis. E a nossa variável resposta vai ser esse valor mediano das casas ocupadas pelo proprietário por 1.000 dólares. Então, a ideia é, sabendo essas características dessas casas, né, onde elas se localizam, enfim, né, com relação ao subúrbio de Boston, a gente consegue, então, predizer, né, o valor mediano dessas casas, né? Isso é até bacana, porque se a gente tem novas casas no mercado, a gente poderia utilizar esse modelo para a gente, então, determinar um valor, né, caso a gente não tenha muita noção de que valor atribuir aquele imóvel. Tá bom? Então, aqui o STR, só para a gente verificar. Neste caso, todas as variáveis, se eu não me engano, são numéricas, isso mesmo, né? Então, aqui a gente vê, né, ó, taxa de criminalidade, proporção. Concentração de óxidos de nitrogênio, média, proporção, média, índice. Então, são variáveis. A única variável, na verdade, que não é, né, essa variável dummy, Charles River, em Q1, né, e zero. Então, a gente tem uma variável aqui categórica. Então, vamos transformá-la, né? Então, aqui, ó, deixa eu diminuir aqui para a gente conseguir visualizar melhor. Transformando, qual é o nome da variável? Chess in categórica. Tá? Então, a gente já sabe, só escrever o quê? Boston Chess recebe s.factor Boston Chess. Ok? E aí, é bacana a gente verificar se tem algum NA. Não tem. Então, o nosso banco, ele não tem muito, né, o que a gente fazer nesse momento, né? Uma variável, é um banco completo, sem missing. A gente já transformou, né, a variável que era necessária ali transformar para categórica. Deixa eu só verificar aqui esse red, tá? É o um índice de acessibilidade, então, é um valor aqui numérico, tá? E aí, diferentemente do nosso exemplo de classificação, a gente tem aqui um banco inteiro. A gente não tem agora um banco dividido em treino e teste, né? Em treinamento e teste. Então, para isso, a gente vai utilizar essa função createDatePartition, que é do pacote Carré, tá? Que vai dividir para a gente os nossos dados de forma aleatória, ok? Em treinamento e teste. Então, eu estou aqui definindo a nossa semente e eu vou utilizar uma proporção de 0,7. Então, como a gente viu lá na aula teórica, a gente pode utilizar 0,75, 0,80, varia muito, tá? Conforme o seu conjunto de dados. Eu vou utilizar esse valor tradicional de 0,70, que traz a ideia, né, quase daquela de 2/3 para treinamento e 1/3 para teste. Okay. Então, aqui, quando eu rodo, né, em train, o que que ele traz para mim de resposta? Só para vocês entenderem. Ele traz quais são as observações, tá vendo? Resample one, ou seja, quais são as observações que vão estar no meu conjunto, né? Ou seja, eu simplesmente fiz uma. Né? Um sorteio, tá bom? Então, 70% vai para treinamento, aqueles valores complementares, ou seja, menos aqueles que estão neste valor, só para vocês verem, ó, em train, né? Tem 356 observações, tá? Então, é a quantidade que vai para o conjunto de treinamento e aquelas demais vão para o conjunto de teste. Então, 150 para o conjunto de teste e 356 para o conjunto de treinamento, certo? Então agora a gente vai para aquela etapa de ajuste dos parâmetros. Então deixa eu colocar aqui também para ficar organizado, ajuste dos parâmetros, certo? E aí
a gente vai então utilizar aquelas mesmas notações, aqueles mesmos comandos, só que agora no lugar, né, de lá survived em função de todas as variáveis, eu vou utilizar o medv, né, que é aquele valor mediano, e no lugar da métrica eu vou utilizar o RMSE, né, que é o erro quadrático médio, certo? Então, aqui, como agora é um problema de regressão, a nossa variável resposta ela é numérica, certo? A gente não tem como utilizar a acurácia. A gente vai utilizar o erro quadrático médio, que é uma das medidas de avaliação de modelos de regressão, ok? Então, eu vou rodar tudo isso aqui. Certo? E aí, ele já traz para mim, ó. Mesma coisa do outro, né? Só que agora ele tem como medidas o RMSE, que é o erro quadrático médio, e o R quadrado, né? E também o MAI, né? Que é o erro absoluto médio. Opa, perdão, quero subir aqui. E aí ele também verificou lá as mesmas coisas, 20 valores, e neste caso o melhor valor de K foi igual a 9, tá certo? Então, melhor valor de K igual a 9, para a gente observar também graficamente. Como aqui é erro, né? Quanto menor o erro, melhor. Então, menor aqui, o nosso vale, vamos dizer assim, foi em 9. Depois a gente só teve um crescimento dos erros, ok? Vamos então agora fazer a predição, né? Como que vai ser a predição? Eu vou fornecer, tá vendo? A mesma função, predict. E agora eu vou fornecer aqui o nosso conjunto de dados, né, o de teste, só que eu vou retirar a minha variável resposta, tá? Então eu falei assim, ó, todo o conjunto de teste menos aqui quando eu falei de inteste 2, o que que significa isso? Seria o número de colunas, né? De inteste 2, só para vocês saberem, indica o número de colunas, 14. Por que que eu indiquei aqui menos a coluna 14? Porque se a gente olhar aqui no conjunto de teste, a coluna 14 é o MedV, tá? Eu poderia ter escrito aqui, ó, menos, opa, menos a coluna 14, tá, gente? Que é a coluna MedV, que é a resposta, tá? Tanto faz. Aquilo ali foi para deixar algo mais generalista. Então, ele fez a predição. Agora, na nossa predição, percebam, a gente não tem mais, né, probabilidade. Agora, a gente tem os valores numéricos, né, que a gente está calculando em cima, podendo ser média ou mediana, tá? Então, aqui a gente vê, ó, para a primeira observação, a predição foi de 23,74, né, que seria lá o valor da casa. Depois, 32,61 e por aí vai. Então, como que a gente pode avaliar o nosso modelo? A gente pode avaliar por meio daquelas medidas, né? Erro quadrático médio e erro absoluto médio. Então, a primeira coisa que eu vou fazer vai ser um cbind. O que que seria isso? Eu vou juntar, vou anotar aqui para vocês, vou juntar as colunas com o valor real e o pedido. Tá? Melhor, juntando as colunas. Ok? Porque aí é bacana a gente olhar, né, lado a lado, tá? A ideia é só essa, para a gente olhar lado a lado. Então, ó, o valor predito foi de 23,74 e o valor real da casa era de 21,6. O valor predito aqui de 32,61 e o valor real de 34,7. E por aí vai. Aí, outra coisa que é bacana da gente fazer é um gráfico de dispersão. É interessante fazer um gráfico de dispersão, porque a gente imaginaria o seguinte: se o valor predito for igual ao valor real, eu observaria o quê? Uma reta, certo? No meu gráfico. Então, quanto mais próximos os meus pontinhos estiverem de um formato de reta, mais próximo os valores predito com o real, certo? Então, ó. Quando a gente faz um plot do predito e do real, a gente percebe o quê? Que para valores menores, né, o nosso modelo ele teve até um desempenho relativamente bom, né?
gente percebe aqui que os pontinhos estão bem próximos, né? Com alguns desvios aqui, ó. Uma casa que, né, provavelmente era um outliers, né, no nosso banco, né? E conforme a gente vai aumentando, a gente vê aqui, né, que o nosso modelo já erra um pouco mais. Tá? Então, gente, aqui eu não trouxe para vocês uma etapa de análise exploratória, mas é interessantíssimo que vocês realizem isso, tá? Que vocês façam gráficos para avaliar como está a distribuição, né, dos valores. Então, se a gente tivesse feito um gráfico, né, um plot, um histograma ou um gráfico de densidades, o que for, né, dessas variáveis, seria bacana para a gente avaliar o comportamento. Então, antes até de finalizar, eu deixo aqui como sugestão para vocês um add-in que eu não sei se todos conhecem, chamado ggplot2 Builder, tá? Como que vocês instalam isso? Basta vocês instalarem o pacote Esquicer, eu mostro para vocês daqui a pouco, mas quando vocês colocam aqui, né, eu vou chamar então aqui o banco de treinamento, tá? Só para a gente ver. Ele traz as variáveis e você arrastando as variáveis, então, por exemplo, vou arrastar aqui para x, ele gera para a gente. Opa, tem um probleminha aqui no sinal. Ele gera para a gente aqui, né, a distribuição. Ele gera gráficos de forma bem rapidinha. Então, ó, vou fazer até um box plot da variável. Olha como a gente tem alguns outliers. Então, provavelmente esses outliers é que reduziram esse desempenho do nosso KNN, onde a gente vê mais lá os desvios, tá? Por isso que é importante a gente fazer análise exploratória, tá bom? Então, tentem, aproveitar aquela parte inicial, né, que vocês provavelmente viram na estatística ou em outros cursos, para fazer uma análise exploratória das variáveis. E esse gráfico, né, na verdade, essa interface gráfica, Esquicer, ela é bem bacana para trazer esses gráficos de maneira rápida, tá? E vocês podem até cruzando variáveis, enfim, fazerem várias variáveis, trocando o formato, né? Que é o gráfico de densidade. Então, a gente vê aqui uma assimetria positiva, enfim, bem bacana, tá? Então, provavelmente foram esses outliers que geraram, né, esses erros maiores aqui no meu modelo, tá? Então, calculando o erro quadrático médio, a gente chega a um valor de 5,78, e se a gente utilizar o erro absoluto médio, foi de 3,34. Então, como a gente vai utilizar esses mesmos conjuntos de dados para os próximos modelos, né? Toda vez que a gente tiver um modelo de classificação e um modelo de regressão, vai ser bacana para lá no final a gente comparar os desempenhos. Tá bom, pessoal? Então, eu finalizo por aqui. E no próximo vídeo a gente vai falar do algoritmo na Evbase. Até a próxima! Então vamos rodar a predição utilizando a função predict, que é uma função que a gente vai utilizar, né, em todos os nossos modelos. E aí aqui, né, quando a gente rodou, a gente forneceu então o nosso modelo, que está aqui no KNN Fit, o nosso conjunto de teste e o tipo de desfecho que a gente deseja observar, que é a probabilidade. Então, se a gente chamar aqui o predKNN, ele vai fornecer para a gente duas colunas, tá? Então, vamos entender o que que são essas duas colunas. Para cada coluna, ele vai fornecer uma probabilidade de ser a classe 0 ou a classe 1. Então, no primeiro caso, a gente vê o quê? Para a classe 0, a probabilidade é de 0,86. Consequentemente, para a classe 1, a gente tem o complementar, né? A gente vai ter em torno aí de 0,13, tá? Então, gente, se a gente pensar que a maior probabilidade é para a classe 0, a gente poderia então atribuir a esse primeiro indivíduo do nosso conjunto de teste o desfecho 0, que é o desfecho de morte, né? De não sobreviver. Então, para isso, a gente pode utilizar um ponto de corte bem genérico, que é o ponto de corte de 0,5. Se a pessoa recebeu um valor maior que 0,5, ela vai pertencer àquela classe, se não, à outra classe. Então, se a gente utilizar a segunda coluna, tá?
A gente precisa utilizar uma das duas colunas, já que são valores complementares. Então, se a gente utilizar a primeira coluna, significa que se a pessoa apresentou, né, um valor acima de 0,5, ela vai ser classificada como 1, que é o valor da segunda coluna. Senão, ela vai ser classificada como 0. É isso que a gente está fazendo aqui com a nossa função if-else. E logo em seguida, a gente está transformando para fator, tá bom? Se eu estivesse utilizando a primeira coluna, aí eu deveria falar que caso o valor seja maior que 0,5, ela vai receber, né, a classe 0, caso contrário, a classe 1, tá certo? Então, fazendo isso e olhando o nosso result KNN, a gente tem agora as classes definidas a partir do ponto de corte de 0,5, tá certo? Então agora a gente tem os valores que foram preditos pelo nosso modelo KNN. Para a gente então saber como está o desempenho do nosso modelo, a gente vai utilizar a função Confusion Matrix, que a gente já viu lá também na regressão logística, né? Essa função, ela é bacana porque ela já traz várias medidas de desempenho. Então, eu estou fornecendo para ela o resultado, certo? Do meu modelo KNN, que eu acabei de gerar aqui, as classes, e as classes reais, né? Que é a minha variável survived do conjunto de teste. E estou falando, ó, a classe positiva aqui é a classe 1, que é sobreviver, tá? Que a gente está olhando aqui de forma com desfecho de sobrevivência, tá bom? Então, rodando aqui a nossa Confusion Matrix, vou aumentar aqui para a gente ver melhor. Olha que bacana, ela traz para a gente a matriz de confusão. Então, o que que eu já percebo aqui? Que, né, na nossa referência, 39 pessoas, o modelo falou que sobrevive, porém, essas 39 pessoas, elas morreram. Enquanto que 14, né, o modelo falou que essas pessoas não sobrevivem, porém elas sobreviveram, tá? Então, o desempenho, né, a acurácia foi de 0,87, com intervalo de confiança de 0,83 a 0,90, certo? Aí a gente tem aqui outras informações interessantes como kappa de 0,72, quase 73, né? E aquelas nossas medidas famosas de sensibilidade, especificidade, valor preditivo positivo, valor preditivo negativo, prevalência, taxa de detecção, prevalência de detecção e acurácia balanceada. Então, se a gente observar, o modelo ele apresentou bons desempenhos, né? Opa, que deu um errinho. A sensibilidade foi de 90% e a especificidade de quase 86%. Então, um modelo que apresentou, né, medidas de sensibilidade e especificidade bem próximas. Com relação aos valores preditivos, a gente percebe que o valor preditivo negativo foi de 94%, né? Então, dado que o modelo tenha falado, né, que aquela pessoa, ela, né, o negativo é o quê? É não sobreviver, ou seja, ela morreu. A probabilidade dela de fato ter morrido é de 94%, né? Então, é um modelo bom para predizer aqui, né, os casos de óbito, tá bom? O que mais de interessante a gente tem aqui, né? A acurácia balanceada, ela é interessante porque ela leva em consideração a sensibilidade e a especificidade, tá bom? Então, essas seriam as medidas do nosso modelinho. O que que a gente poderia fazer também, né? Que a gente viu lá na aula teórica, a gente poderia plotar a nossa curva Rock e calcular a nossa área sob a curva. Né? Então, para isso, eu vou utilizar a função Rock do pacote PRock e vou fornecer o conjunto de teste e a probabilidade. Aqui a gente precisa da probabilidade, porque vocês lembram que a curva Rock ela é construída a partir dos valores de sensibilidade e 1 menos especificidade, conforme eu vou variando, né, os pontos de corte, tá bom? Então, eu preciso fornecer a probabilidade. Tá? Aí eu estou fornecendo aquela segunda coluna. Então,
A gente vê aqui, opa, rodei ele de novo, é aqui, né? Chamando aqui a nossa AUC, a nossa área sobre a curva Rock foi de 0,95, né? Excelente nosso desempenho, né? Então, o KNN, ele já apresenta um bom desempenho, sim, tá, gente? Bom, e aí, fazendo a nossa curva, o que que a gente observa aqui como, né, como resultado? Ele traz, né, o gráfico traz a nossa curva Rock. Percebam que aqui ele só escreveu especificidade, mas ele está colocando de 1 a 0. Então, 1 menos especificidade começaria em 0 até 1. E ele define também, quando a gente coloca print.threshold equal true, ele descobre o melhor ponto de corte. O que que seria esse melhor ponto de corte? Qual é aquele ponto de corte em que eu tenho a maior soma de sensibilidade com especificidade, tá? Então, para isso, a gente poderia gerar o quê? Novas medidas de desempenho a partir do ponto de corte de 0,536. Percebam, né, que foi um ponto bem próximo daquele ponto tradicional de 0,5, tá? Então, eu vou substituir aqui, ó, por 536, ok? E aí, vou rodar aqui. Então, agora eu vou ter aquelas novas classificações para o meu conjunto, tá, de teste. E aí, gerando a nossa matriz de confusão, a gente vai ter simplesmente as medidas de sensibilidade e especificidade que já foram informadas. Então, observem, cuidado, porque é muito comum a gente falar, ah, sensibilidade e especificidade. Mas aqui o que é apresentado primeiro é a especificidade e depois a sensibilidade. Certo? Então a gente tem a nossa acurácia, enfim, não modificou muito, né? Quanto que a gente tinha antes? Aqui a gente tem 0,90 e 86. Antes a gente tinha os mesmos valores, né? Então, nesse caso, essa pequena modificação não interferiu, tá, gente? Então, a gente poderia ter utilizado até o 0,5 mesmo. Mas a bacana dessa função é que ele já traz, né, esse valor, tá bom? Pode ser que em outros modelos, tá? Essa pequena flutuação do ponto de corte já traga mudanças nos desfechos, ok? Bom, então a gente finaliza essa primeira parte, que seria com o modelo de classificação, ok? Qualquer coisa vocês deixem nos comentários, me enviem e-mail, enfim, para tirar alguma dúvida. A gente, claro, está utilizando um exemplo bem básico, provavelmente no trabalho de vocês, né? Naquilo que vocês estiverem aplicando o KNN, pode ser que não seja um exemplo tão bonitinho como esse, né? Que é um exemplo do Titanic. Mas esse seria o raciocínio básico para a gente desenvolver o um modelo de classificação com o KNN. Agora, então, eu vou utilizar aqui o remove para remover tudo isso que já foi feito, né? Para apagar aqui o meu ambiente, porque agora a gente vai utilizar o KNN para o modelo de regressão. Então, para isso, eu vou utilizar esse banco de dados Boston, tá? Então, ó, a gente pode pedir um help do banco, e aí ele vai trazer para a gente todas essas variáveis, mas basicamente o banco, né, os valores das casas, né, no subúrbio de Boston, e aí ele tem, né, para isso, algumas informações daquele ambiente, né? Qual é a taxa de criminalidade? Qual é a concentração de óxido de nitrogênio? Deixa eu corrigir aqui, por milhões. Número médio de quartos por habitação, índice de acessibilidade às rodovias radiais. Enfim, tem várias variáveis que vocês podem ver aqui melhor a descrição dessas variáveis. E a nossa variável resposta vai ser esse valor mediano das casas ocupadas pelo proprietário por 1.000 dólares. Então, a ideia é, sabendo essas características dessas casas, né, onde elas se localizam, enfim, né, com relação ao subúrbio de Boston, a gente consegue, então, predizer, né, o valor mediano dessas casas, né? Isso é até bacana, porque se a gente tem novas casas no mercado, a gente poderia utilizar esse modelo para a gente, então, determinar um valor, né,
caso a gente não tenha muita noção de que valor atribuir aquele imóvel, tá bom? Então, aqui o STR, só para a gente verificar. Neste caso, todas as variáveis, se eu não me engano, são numéricas, isso mesmo, né? Então, aqui a gente vê, né, ó, taxa de criminalidade, proporção, concentração de óxidos de nitrogênio, média, proporção, média, índice. Então, são variáveis. A única variável, na verdade, que não é, né, essa variável dummy, Charles River, em Q1, né, e zero. Então, a gente tem uma variável aqui categórica. Então, vamos transformá-la, né? Então, aqui, ó, deixa eu diminuir aqui para a gente conseguir visualizar melhor. Transformando. Qual é o nome da variável? Chess in categórica. Tá? Então, a gente já sabe. Só escrever o quê? Boston. Chess recebe s.factor. Boston. Ok? E aí, é bacana a gente verificar se tem algum NA. Não tem. Então, o nosso banco, ele não tem muito, né, o que a gente fazer nesse momento, né? Uma variável, é um banco completo, sem missing. A gente já transformou, né, a variável que era necessária ali transformar para categórica. Deixa eu só verificar aqui esse red, tá? É o índice de acessibilidade, então é um valor aqui numérico, tá? E aí, diferentemente do nosso exemplo de classificação, a gente tem aqui um banco inteiro. A gente não tem agora um banco dividido em treino e teste, né? Em treinamento e teste. Então, para isso, a gente vai utilizar essa função createDatePartition, que é do pacote Carré, tá? Que vai dividir para a gente os nossos dados de forma aleatória. Ok? Em treinamento e teste. Então, eu estou aqui definindo a nossa semente e eu vou utilizar uma proporção de 0,7. Então, como a gente viu lá na aula teórica, a gente pode utilizar 0,75, 0,80, varia muito, tá? Conforme o seu conjunto de dados. Eu vou utilizar esse valor tradicional de 0,70, que traz a ideia, né? Quase daquela de 2/3 para treinamento e 1/3 para teste. Okay. Então, aqui, quando eu rodo, né, em train, o que que ele traz para mim de resposta? Só para vocês entenderem. Ele traz quais são as observações, tá vendo? Resample one, ou seja, quais são as observações que vão estar no meu conjunto, né? Ou seja, eu simplesmente fiz uma. Né? Um sorteio, tá bom? Então, 70% vai para treinamento, aqueles valores complementares, ou seja, menos aqueles que estão neste valor, só para vocês verem, ó, em train, né? Tem 356 observações, tá? Então, é a quantidade que vai para o conjunto de treinamento e aquelas demais vão para o conjunto de teste. Então, 150 para o conjunto de teste e 356 para o conjunto de treinamento, certo? Então agora a gente vai para aquela etapa de ajuste dos parâmetros. Então deixa eu colocar aqui também para ficar organizado, ajuste dos parâmetros, certo? E aí a gente vai então utilizar aquelas mesmas notações, aqueles mesmos comandos, só que agora no lugar, né? De lá, survived, em função de todas as variáveis, eu vou utilizar o medv, né? Que é aquele valor mediano. E no lugar da métrica, eu vou utilizar o RMSE, né? Que é o erro quadrático médio, certo? Então, aqui, como agora é um problema de regressão, a nossa variável resposta, ela é numérica, certo? A gente não tem como utilizar a acurácia. A gente vai utilizar o erro quadrático médio, que é uma das medidas de avaliação de modelos de regressão, ok?
Então, eu vou rodar tudo isso aqui. Certo? E aí, ele já traz para mim, ó. Mesma coisa do outro, né? Só que agora ele tem como medidas o RMSE, que é o erro quadrático médio, e o R quadrado, né? E também o MAI, né? Que é o erro absoluto médio. Opa, perdão, quero subir aqui. E aí ele também verificou lá as mesmas coisas, 20 valores, e neste caso, o melhor valor de K foi igual a 9, tá certo? Então, melhor valor de K igual a 9, para a gente observar também graficamente. Como aqui é erro, né? Quanto menor o erro, melhor. Então, menor aqui, o nosso vale, vamos dizer assim, foi em 9. Depois a gente só teve um crescimento dos erros, ok? Vamos então agora fazer a predição, né? Como que vai ser a predição? Eu vou fornecer, tá vendo? A mesma função, predict. E agora eu vou fornecer aqui o nosso conjunto de dados, né, o de teste, só que eu vou retirar a minha variável resposta, tá? Então eu falei assim, ó, todo o conjunto de teste menos aqui quando eu falei de inteste 2, o que que significa isso? Seria o número de colunas, né? De inteste 2, só para vocês saberem, indica o número de colunas, 14. Por que que eu indiquei aqui menos a coluna 14? Porque se a gente olhar aqui no conjunto de teste, a coluna 14 é o MED V, tá? Eu poderia ter escrito aqui, ó, menos, opa, menos a coluna 14, tá, gente? Que é a coluna MED V, que é a resposta, tá? Tanto faz. Aquilo ali foi para deixar algo mais generalista. Então, ele fez a predição. Agora, na nossa predição, percebam, a gente não tem mais, né, probabilidade. Agora, a gente tem os valores numéricos, né, que a gente está calculando em cima, podendo ser média ou mediana, tá? Então, aqui a gente vê, ó, para a primeira observação, a predição foi de 23,74, né, que seria lá o valor da casa. Depois, 32,61 e por aí vai. Então, como que a gente pode avaliar o nosso modelo? A gente pode avaliar por meio daquelas medidas, né? Erro quadrático médio e erro absoluto médio. Então, a primeira coisa que eu vou fazer vai ser um cbind. O que que seria isso? Eu vou juntar, vou anotar aqui para vocês, vou juntar as colunas com o valor real e o pedido. Tá? Melhor, juntando as colunas. Ok? Porque aí é bacana a gente olhar, né, lado a lado, tá? A ideia é só essa, pra gente olhar lado a lado. Então, ó, o valor predito foi de 23,74 e o valor real da casa era de 21,6. O valor predito aqui de 32,61 e o valor real de 34,7. E por aí vai. Aí, outra coisa que é bacana da gente fazer é um gráfico de dispersão. É interessante fazer um gráfico de dispersão, porque a gente imaginaria o seguinte: se o valor predito for igual ao valor real, eu observaria o quê? Uma reta, certo? No meu gráfico. Então, quanto mais próximos os meus pontinhos estiverem de um formato de reta, mais próximo os valores predito com o real, certo? Então, ó. Quando a gente faz um plot do predito e do real, a gente percebe o quê? Que para valores menores, né, o nosso modelo ele teve até um desempenho relativamente bom, né? A gente percebe aqui que os pontinhos estão bem próximos, né, com alguns desvios aqui, ó, uma casa que, né, provavelmente era um outliers, né, no nosso banco, né? E conforme a gente vai aumentando, a gente vê aqui, né, que o nosso modelo já erra um pouco mais, tá? Então, gente, aqui eu não trouxe para vocês uma etapa de análise exploratória, mas é interessantíssimo que vocês realizem isso, tá? Que vocês façam gráficos para avaliar como tá a distribuição, né, dos valores. Então, se a gente tivesse feito um gráfico, né, um plot, um histograma ou um gráfico de densidades, o que for, né?
dessas variáveis seria bacana para a gente avaliar o comportamento. Então, antes até de finalizar, eu deixo aqui como sugestão para vocês um add-in, que eu não sei se todos conhecem, chamado ggplot2 Builder, tá? Como que vocês instalam isso? Basta vocês instalarem o pacote Esquicer, eu mostro para vocês daqui a pouco, mas quando vocês colocam aqui, né, eu vou chamar então aqui o banco de treinamento, tá? Só para a gente ver. Ele traz as variáveis e você arrastando as variáveis, então, por exemplo, vou arrastar aqui para x, ele gera para a gente. Opa, tem um probleminha aqui no sinal. Ele gera para a gente aqui, né, a distribuição. Ele gera gráficos de forma bem rapidinha. Então, eu vou fazer até um box plot da variável. Olha como a gente tem alguns outliers. Então, provavelmente esses outliers é que reduziram esse desempenho do nosso KNN, onde a gente vê mais lá os desvios, tá? Por isso que é importante a gente fazer análise exploratória, tá bom? Então, tentem aproveitar aquela parte inicial, né, que vocês provavelmente viram na estatística ou em outros cursos, para fazer uma análise exploratória das variáveis. E esse gráfico, né, na verdade, essa interface gráfica Esquicer, ela é bem bacana para trazer esses gráficos de maneira rápida, tá? E vocês podem até cruzando variáveis, enfim, fazerem várias variáveis, trocando o formato, né? Que é o gráfico de densidade. Então, a gente vê aqui uma simetria positiva, enfim, bem bacana, tá? Então, provavelmente foram esses outliers que geraram, né, esses erros maiores aqui no meu modelo, tá? Então, calculando o erro quadrático médio, a gente chega a um valor de 5,78, e se a gente utilizar o erro absoluto médio, foi de 3,34. Então, como a gente vai utilizar esses mesmos conjuntos de dados para os próximos modelos, né? Toda vez que a gente tiver um modelo de classificação e um modelo de regressão, vai ser bacana para lá no final a gente comparar os desempenhos. Tá bom, pessoal? Então, eu finalizo por aqui. E no próximo vídeo a gente vai falar do algoritmo na Evbase. Até a próxima!